galera, aqui é a Carol do Leitura Virtual e hoje eu vou mostrar pra vocês os livros que vieram junto com o Paulo quando ele veio morar aqui comigo. Vem comigo, vem! Não sei se você sabe, mas o Paulo também é leitor. Ele lia mais quando ele era mais novo, mas ele trouxe alguns dos livros dele da viagem da Irlanda pra cá e alguns que estavam na casa dos pais dele. Eu vou mostrar pra vocês o que acrescentou aqui na minha estante que veio dele. Lembrando que ainda tem muito livro pra ele trazer lá na casa dos pais dele, mas a gente tá trazendo aos poucos por motivos de bagagem de avião é muito caro. E livro é muito pesado, certo? Então vamos lá comigo. Mas antes de eu mostrar os livros pra vocês, você já se inscreveu nesse canal? Se inscreve nesse canal, já dá joinha nesse vídeo pra eu não esquecer e a gente começa, tá bom? Vou virar aqui em forma de vlog, tá? Pra mostrar pra vocês. Alguns eu já coloquei aqui no meio, outros estão ali em cima, eu vou começar com eles. Esses daqui foram os últimos que chegaram. O Paulo, ele é louco, louco, louco pelo Bernard Cornwell. Tanto que eu comprei esse livro aqui porque eu queria conhecer o autor. Quando a gente começou a conversar, quando a gente se conheceu melhor e tal. Esse aqui é o primeiro livro, né? O Último Reino das Crônicas Saxônicas. Que tem, acho que, 12 livros. O Paulo não tem todos. Mas ele tem, ó, o segundo, que é O Cavaleiro da Morte. O terceiro, que é Os Senhores do Norte. A Canção da Espada, Terra em Chamas, Morte dos Reis, O Guerreiro Pagão, O Trono Vazio, Guerreiros da Tempestade e O Portador do Fogo. São os 10 primeiros. Na verdade, ele tem até o primeiro, mas eu falei, eu tenho o primeiro lá, então a gente pode deixar pra trazer depois. E aí acabou não trazendo. Esses três aqui são novos. Ele tá fazendo alguns estudos, né, sobre investimentos e tals. Então ele comprou esses três livros aqui, só pra vocês. Mais Esperto que o Diabo, né, O Mistério Revelado da Liberdade e do Sucesso, O Homem Mais Rico da Babilônia e O Livro dos Cinco Anéis. Sim, o verdadeiro sentido da estratégia. Isso que é rico, né? E também veio, dessa última viagem que a gente fez pra casa dos pais dele, esse aqui, ó, Uma Breve História do Tempo, do Stephen Hawking. E tem outros lá, eu acho, pra trazer, mas a gente não conseguiu trazer. E aí, agora tem os que vieram da Irlanda com ele. Deixa eu ver se eu acho aqui que tá tudo misturado. Tem aqui a autobiografia do Bruce Dickinson, que, se eu não me engano, deixa eu ler pra não falar besteira, é o vocalista do Iron Maiden, que é a banda favorita do Paulo. Então ele já leu, e ele já foi até numa tarde de autógrafos gigante que teve lá na Irlanda. Não foi tarde de autógrafos porque o livro realmente não tá autografado, mas foi um evento com o autor e tudo mais. Foi super legal. Ele tem essa versão aqui de As Crônicas de Nárnia em inglês, que ele comprou quando eu comecei a ler. E eu parei de ler ele também, a gente não terminou. Então a gente tem duas versões das Crônicas de Nárnia e nenhum dos dois leu. E ele tem... Gente, olha o que ele tem. Na verdade, fui eu que dei de presente de aniversário pra ele ano passado. A Sombra do Vento em inglês. The Shadow of the Wind. Então um dia, quem sabe, eu vou ler esse livro em inglês também. Eu não consigo nem imaginar, porque o Zaphon tem uma narrativa tão complicada. Eu não sei nem que palavras que usaram pra traduzir do espanhol pro inglês, mas deve ser bem rebuscado também. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Esse aqui é do James Joyce, Ulisses. Esse autor, ele é irlandês. E, inclusive, eu tenho um livro dele que se chama Dublinices. Ah! Olha que belezinha esse daqui. Vocês sabem que livro é pesado, né? Olha isso aqui. Tamanho desse livro. Veio da Irlanda. The Art of Good of War. Vamos dar uma olhadinha nele por dentro. Vou mostrar pra vocês. God of War, pra quem não sabe, é um jogo de videogame. Não sou eu colocando a mão na frente da tela? Ó, ilustrado. Olha que bonito. Esse é inglês também, né? Veio da Irlanda. Ó. Chiquérrimo. Oi, Tobias! Dá oi pro pessoal, Tobias! O que é isso no seu nariz? O que estava comendo, hein? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tô só tirando, depois eu que lute pra arrumar, né? Acho que acabou, gente. Bom, se tinha mais algum, eu já incorporei, entendeu? Já é meu. Bom, achei um aqui que não é meu, então só pode ser dele. A Linguagem Harmônica da Bossa Nova. Paulo também gosta muito de música, então muito provavelmente esse livro é dele. E acho que ele é em português, né? Lógico. Acho que ele levou pra Irlanda. É de música. Acho que ele levou pra Irlanda e trouxe de volta quando ele voltou. Tem umas partituras aqui e tal, então... Com certeza. Deixa eu ver se tem mais algum. Acho que não. Acabou por enquanto. É isso mesmo, pessoal. Foram então no total, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, opa,
Contei tudo errado. 17 livros novos na estante que vieram junto com o Paulo. Por isso que a estante tá crescendo, entendeu? E tem bastante espaço. E ainda tem outros livros pra ele trazer também. Alguns de economia, né? Porque ele é formado em economia e tal. Então, provavelmente, ainda vai aumentar o espaço. Quando a gente conseguir trazer tudo, né, a gente faz um bookshelf tour mostrando tudo. Eu convido ele pra participar e tudo mais. Certo, gente? Então, tá bom. Não esquece, dá aquele joinha, se inscrever no canal e voltar aqui semana que vem, tá bom? Beijo, galera. Tchau, tchau.